tema. Bom, nós temos esse caso que acabou repetindo aí com o nosso amigo Maranhão, através do seu trabalho, que é um trabalho comum, que você, como você faz há muito tempo, e esperava, como foi esse contato, enfim? Então, o meu trabalho é fazer propaganda diariamente, o foco é a propaganda de rua. Ele contactou comigo, ele me chamou, Dema, eu me sinto sozinho, eu quero arrumar uma namorada, você me ajuda? Daí eu falei, como é que eu posso te ajudar? Você faz no carro de som? Daí eu falei, Maranhão, olha, o meu carro é só propaganda. Mas pensei, não, vem cá, eu vou dar uma força pro cara. Porque ele mora sozinho, ele vem do Maranhão pra cá, ele é sozinho. Pô, Maranhão é longe, né, Diego? Então eu criei o texto, eu gravei e fui lá no bairro São Cristóvão e Bela Vista. Fiz durante uma hora. Eu confesso pra ti que eu não imaginava a tamanha repercussão. Esse trabalho, quer dizer, a dinâmica que você utilizou no carro é a mesma que você utilizava lá há muito tempo atrás nas telemensagens. Isso, eu fui o pioneiro em Chapecó em 2000 na mensagem ao vivo em carro de som. Eu fui o primeiro carro a fazer mensagem ao vivo aqui em Chapecó. Eu conheci Chapecó depois que eu passei a fazer mensagem ao vivo. Então é um trabalho paralelo com a Sonora, com o Grupo Condá e a propaganda de rua. E aí você usou essa dinâmica para fazer a propaganda para ele. E o telefone dele não para de tocar. Deu certo. Quer dizer, tomou uma repercussão muito grande, que é muita mensagem, muita pretendente, né? Muita, muita. Cara, assim, é um jeito diferente de você procurar o namoro. Não para de tocar. Não para de tocar o telefone dele aí. Quer dizer, deu certo, inclusive deu certo o seu trabalho também, né? Deu certo. Eu acho que ele só fica sozinho agora se ele quiser. É. Não vai voltar pro Maranhão mais.